Greetings, dear ones. I'm Cryon of Magnetic Service. Greetings, dear ones. Saudações, meus queridos. Eu sou Cryon, do Serviço Magnético. I'm aware of where I am. Estou consciente de onde estou. Those who are in the room. E daqueles que estão na sala. Dear ones, I'd like to bring meus queridos, eu gostaria de trazer a vocês uma mensagem que é similar, mas diferente de outras que eu já dei anteriormente, sobre algumas verdades básicas e talvez até mesmo alguns enganos da velha energia. Todos vocês vêm deste planeta, da civilização da sua época. Cada um de vocês experimentou o que seus pais disseram a vocês, o que outros disseram a vocês. E vocês receberam instruções. Mas mais do que isso, vocês receberam conceitos. E às vezes, hábitos. Eu quero dizer novamente que tudo sobre o que eu falo agora está movendo-se da escuridão para a luz, para reestabelecer, reestruturar aquilo que é você. Algumas das coisas sobre as quais eu falo são reações que são intuitivas ao que vocês fazem, porque vocês sempre fizeram, e eu direi a você, talvez seja uma armadilha. E a solução para poder superar não é tão difícil assim, se você quiser. Eu dei a vocês uma canalização há não muito tempo atrás sobre alguns enganos. Algumas coisas que vocês aprenderam de certa forma e agora estão diferentes, e eu continuarei. Mas isso é mais pessoal. Estas não necessariamente são para o planeta, elas são para você. Elas são para aqueles que estão ouvindo agora, aqueles que estão na sala. E tudo isto é dado com total compaixão e honra pela dificuldade que é ir de um paradigma para outro. Eu quero começar com a honra do ser humano e tudo o que você é. Todos vocês que estão ouvindo agora, esta é uma mensagem empoderadora. Todas elas são. Eu quero começar com o número 1. Qual é seu pensamento e seu ensinamento a respeito de coisas que pareceriam ser competitivas? Parte do que você pensa que é competitivo, você chama de vida. O emprego certo, o lugar correto, como você é visto, o que acontece se você não fizer a coisa certa. Isto vem da energia de ensinamentos exatamente daqueles que vocês são. E agora darei a vocês um postulado, meus queridos. Enquanto vocês possam ter visto um sistema de vencer e perder, o novo paradigma para a sua vida não é esse de forma alguma. Talvez tenha sido ensinado que para cada vencedor precisa haver um perdedor. Isso então imita o sistema da sua política. O vencedor leva tudo, toda vez. E você filtra isso diretamente para a sua vida e pareceria ser o mesmo. O vencedor leva tudo. Ou você ganha ou você perde. Agora eu quero que você comece a reestruturar isso, meus queridos. E eu quero que vocês digam isso. E eu quero que isso seja absorvido. Talvez, quando você tiver problemas, talvez você pense nesses termos. E eu direi algo que ninguém disse a vocês. Há o bastante para todos. Há o bastante para todos. Há bastante amor, há bastante abundância, há bastante alimento. Nesta civilização onde vocês estão, com suas habilidades de manifestar, com a sabedoria que vocês têm, como velhas almas, por aquilo que vocês passaram, eu falo para velhas almas agora, há o bastante para todos. Há um velho adágio que diz, se um acelera, o outro não acelerará. É algo sobre o fato de que, de alguma forma, há uma abundância limitada, ou sucesso limitado, ou dinheiro limitado. Isto
é um velho paradigma. É um engano de uma velha energia. Para vocês e suas vidas, não é vencer e perder, é vencer e vencer. Isso pode ser difícil. Pode ser difícil para vocês compreenderem. Eu peço a vocês para mudarem o paradigma de seus pensamentos. Na sua vida cotidiana, quando você vê as coisas, não há vencedor e perdedor. Há o bastante para todos. Às vezes, haverá aqueles que dirão a vocês que não há o bastante para todos e que precisa haver alguém que sofre se outros têm que ter o que eles precisam. Isto é um velho paradigma, tem a ver com coisas lineares, não é esotérico, não tem nada a ver com o amor de Deus. A sua experiência não tem nada a ver com aquilo que você está tentando fazer, que é acelerar para uma consciência mais elevada. Todos vocês têm esta habilidade. Não haverá perdedores nisso. Não haverá alguns que aceleram e roubam outra energia para que outros não possam. Isto é um velho paradigma. Isto é o número 1. O motivo pelo qual nós demos isso é porque há alguns aqui ouvindo que ainda acreditam nisso e precisam ouvi-lo. E o ahá estará lá. É mesmo? Sim. Quando meu parceiro começou, ele veio para esta livraria. Isso foi antes de Cryon. Ele veio para esta livraria. Ele olhou ao redor e viu os vários livros, todos os títulos, todos os professores, todos os canalizadores. E quando nós começamos a canalizar com ele, uma das coisas que ele disse várias vezes foi que já havia canalizações. Ele disse: não há lugar para outro livro nessas estantes, eu já estive aí. Por que eu deveria então contribuir para algo que já está lá, já existe? Porque eu? Ele já tem o bastante. E então ele disse as palavras mágicas que até hoje o perseguem. Ele disse: eles são melhores do que eu. Meus queridos, isso precisa ser reestruturado na vida dele. Que há o bastante para todos. Há bastante consciência elevada, há bastante iluminação. Todas estas coisas, vocês limitam a si mesmos porque vocês olham ao seu redor e vocês dizem: não há isso, não há aquilo, e portanto, todas as coisas que são lineares, todas as coisas que foram ensinadas, incluindo: estou velho demais, isso nunca acontecerá para mim. Alguém precisa ouvir isto. Isto é um velho pensamento. Se você começar a reestruturar isso e saber que é o bastante para todos, seu corpo começa a compreender, cognizá-lo, sua consciência transmitirá isso e sua vida começará a mudar. Deixe-me dar-lhe a premissa de Cryon, que é número 2. Você nunca está só. Quando meu parceiro se sentou na cadeira pela primeira vez, foi amedrontador para ele, porque o que ele sentiu não era nada que tinha palavras conectadas com aquilo. Ele não ouvia nada. Foram conceitos que ele sentiu imediatamente, sentado na cadeira, depois de ele ter pedido ao espírito ou perguntado: se você está aí, mostre. Tudo era tão perigoso. Era perigoso porque nós mostramos a ele, a vida dele mudou. Era perigoso porque ele não estava pronto para a mudança de paradigma que aconteceu, ou que ele sentiu. Aquilo o fez chorar. Ele se deu conta de quando ele se senta na cadeira, ele não diz nada sem se dar conta de nada. Ele sentia dúzias ao redor dele que amavam, segurando suas mãos. Ele podia sentir a luz que estava lá, ele não sabia o que fazer com aquilo. E então ele chorava. Era intenso. Ele não deveria estar lá. Pela primeira vez, ele percebeu que ele nunca estava só. Ele nunca esteve só na vida dele. E agora ele caminha pelo planeta sabendo disso. Conta com isso. Isso deu a ele paz. E então eu digo: e que tal você? O que foi dito a você que está aí, fora de você,
Eu quero que você deixe tudo isso apenas por um momento e pense novamente sobre o que está lá. As complexidades de uma experiência multidimensional são exaustivas. São coisas demais para compreender, para explicar. Então nós dizemos: a simplicidade, vocês nunca estão sós. E verdadeiramente o que nós queremos dizer com isso é que você não pode estar só. Você é desenhado para estar com um grupo. Não se torne linear, não dê nome a esse grupo. A quantos, de onde eles vêm? Qual o nome deles? O grupo é parte da sua alma. Precisa ser. Se você é multidimensional, você não é parte de apenas uma única coisa, você é parte de muitas coisas. A alma que você pensa que é uma, são muitas. Precisa ser assim. Este é o atributo de ser multidimensional. São muitos você. Se isto ajudar. Em muitas dimensões, se isto ajudar. O grupo pode ser você com você, mas é um grupo. De alguma forma, ele está junto como um. De muitas formas, é uma parte como auxiliares, ajudantes. E se eu dissesse que seus guias são você, isso diminuiria eles para você? Você nunca está só. Eu quero que você saiba disso. Porque muitos de vocês sentem que estão. Quando vocês terminarem com esse encontro, com essa gravação, e forem para um lugar em sua casa, talvez, e você quiser sentir sozinho, você não pode. Vai, tente fazer. Nós estaremos lá para perturbar você. Você não pode estar só. Você pode ir para, este sou eu. Você pode fazer todas as coisas. Você pode chorar, dizer que ninguém te ama. E a comitiva simplesmente estará ao seu redor até que você saia de lá. Estamos todos aí. Nós passamos por tudo o que você passou, meus queridos. Não apenas você com você, não apenas as partes multidimensionais da sua alma, mas a conexão que você tem com o Espírito, com Deus, com todas as outras almas. Você pode imaginar quantas pessoas estão naquele quarto sozinho com você? Eu convido você agora para cognizar isso, para senti-lo, compreendê-lo. De forma que da próxima vez que você puder ir para aquele estado depressivo, se perguntando por que você é quem você é, por que você não ouve então as respostas? Quando o grupo eleva você e quer acender um fósforo, como eles fazem em alguns concertos, ao longo da plateia você vê todos os fósforos acesos durante a canção. Eu quero que você veja isso, você de pé no meio da arena e todos estão cantando o seu nome. Isto é a realidade. Você está neste mundo com um propósito, fazendo um trabalho impressionante que é difícil. E o grupo de apoio sabe disso. E se você permitir que eles acendam aquele fósforo em uma arena e cantar seu nome, se por nenhum outro motivo, para fazer com que você saiba e compreenda que você está aqui com um propósito e você é amado e conhecido por seu nome. Você nunca está só. Número 3 é um hábito. O mundo está sempre piorando. Ele nunca melhora, você percebeu? Quando você ouve a televisão, ela está sempre dando o pior. Não importa quem seja entrevistado, está sempre piorando. O que seus pais disseram a você está sempre piorando. E vocês então se reúnem e falam sobre o planeta ou os pedaços e partes de sua própria sociedade. Você sabe, não é? As coisas estão sempre piorando. Isso significa que é uma estrada montanha abaixo, não é? Ou seja, não há esperança, não é? Isto é um hábito. De alguma forma, ao dizer estas coisas, isso realça você na velha energia, porque os outros sentem da mesma forma. Ou seja, vocês têm algo para reclamar juntos.
Para, vocês podem se unir naquilo que é o pior do pior. Tudo está sempre piorando. Se você disser, sim, mas eu acho que isso está melhorando, seus amigos olharão para você e dirão, você está errado. O que há de errado com você? Você pode até mesmo criar uma distância entre você e seus amigos, porque as coisas nem sempre estão piorando para você. E este é o ponto. A velha energia e a nova energia, às vezes, elas colidem. Elas não se reúnem. Às vezes, será necessário isso. Para que aqueles possam deixar a conversa ou desejam que você não esteja lá, porque você não vai entrar na perdição que eles querem. Vocês não sabem melhor? Afinal de contas, as coisas estão sempre piorando. Não estão, meus queridos. Aquilo que está acontecendo nesse planeta agora é um reajuste da escuridão e da luz, uma reavaliação, uma reestruturação da consciência humana que demorará algum tempo. No processo, nós discutimos aquilo pelo que o planeta está passando, o clima, a preparação para uma nova consciência pelo que está passando. Nós falamos sobre os trunfos que chegaram para poder remexer as coisas para vocês. Nós falamos sobre muitos tipos de choques. Para alguns que dirão, percebe, as coisas estão piores, e ao mesmo tempo você se dá conta de que estas coisas que eles pensam que são piores é simplesmente porque eles estão mudando aquilo que eles tinham. Eles estão mudados daquilo que eles tinham. Às vezes, a mudança ela mesma significa que as coisas estão se piorando. O que você faz? O que você pode fazer? Meus queridos, tudo que vocês poderiam fazer é deixar a caixa que foi ensinada a vocês, para compreender e cognizar que a mudança que está acontecendo, que foi profetizada pelos antigos, é a coisa mais positiva que já aconteceu com a humanidade. Você é parte disso, você está dentro dela, você é a velha alma que experimentará isso. Então comece a dar a isto um serviço de apoio. E se não, para aqueles amigos que querem dizer que as coisas estão piorando, talvez para os seus filhos, talvez para outros que ouvirão. Se não, então talvez para uma árvore. Celebrando o fato de que este planeta está passando por reajustes que podem ser difíceis ou serem vistos como se estivesse piorando, mas não está. Celebrando a luz, que nunca aconteceu aqui antes. Quando a luz ocorre e não aconteceu antes, as pessoas têm medo. Porque é diferente, porque tem energia. Porque faz com que as coisas pareçam diferentes, e então cria medo. É mais fácil dizer que as coisas estão piorando. Meus queridos, não estão. Não mais. No velho paradigma, talvez seja assim, mas não agora. Na verdade, a mudança está apenas começando. Esta é a solução, mas eu ainda pergunto a você. Ainda peço, observe seus hábitos. E se você estiver com amigos que você ama e eles têm um hábito, simplesmente não compre essa ideia. Você pode dizer para si mesmo. Ao invés de dizer que está piorando, você pode dizer. Isso é apenas o que você pensa. Em sua mente, é claro. E quando eles começarem a falar sobre os itens do que torna as coisas piores, você pode dizer, bem, isso é apenas o que você pensa. Em sua mente, é claro. E desta forma você está lá e você não participa com eles. Mas você ainda pode estar com eles. Isso foi número 3. Número 4 talvez seja o mais difícil. É um hábito. Isso é que você deixa que outros seres humanos definam e controlem sua vida a cada dia. A cada dia. Sem compreender que você tem completa e total livre-arbítrio para não comprar a ideia do que eles dizem, ou temem, ou as ramificações do que eles dizem ou o que eles podem fazer. Isso acontece em casa, acontece no trabalho. Isso está por toda a sociedade. Tem a ver não apenas com a infraestrutura, mas com quem está no comando e quem não está, seja em casa ou no trabalho. E o que alguém diz que afeta você. Querida velha alma, já é tempo de deixar isto completamente compreender que nenhum ser humano, não importa o que ele diga, conforme ele olha nos seus olhos, pode afetar você.
No passado, quantos de vocês acham que contraíram doenças devido àquilo que os outros disseram a vocês? Ou o que eles fizeram você passar de forma regular? E então você morreu jovem, e não precisava ser assim porque você comprou a ideia. Este é um dos maiores enganos de uma velha energia, de que outros seres humanos podem definir você e afetar você. Se você permitir, eles o farão. Meus queridos, se alguém começar a dizer coisas a vocês que você não quer ouvir ou que diminui você, e se for uma situação inapropriada que você não pode deixar, você não precisa responder. Você pode se sintonizar fora disso. Você pode irradiar sua luz. Eu sou magnífico, este não sou eu. O que eles estão dizendo é questão deles, vindo diretamente da boca deles, direcionado para mim. Vocês já pensaram nisso? Tudo o que eles dizem para você é problema deles, direcionado a você. Não tem nada a ver com você. Você pode se desconectar até um ponto onde alguém pode gritar, xingar você e você não sentirá nada. E se você puder, parabéns. Isto é livre-arbítrio. A propósito, você viverá mais tempo. Os humanos podem fazer com que outros humanos morram mais cedo e tenham doenças. É assim que é. Porque em uma velha energia, você compra essa ideia, você se alimenta daquilo, você teme, você se preocupa. Cryon, você não compreende? Esse é o meu chefe. Então, consiga outro chefe. É isso que nós estamos dizendo a você. Se estiver acontecendo em casa, você precisará reestruturar sua própria resistência em mudar isto. Talvez seja um hábito que você não pode romper. Deixe-me dizer-lhe algo. Isso não existe. Nesta nova energia, com a luz, isto não existe. Você pode romper qualquer hábito neste ponto do tempo. Você tem mais poder para isso do que em qualquer outra época. Há mais luz, há mais ajuda. O vento está soprando às suas costas. Você pode permanecer de frente a uma pessoa que constantemente abusa e sem sentir nada, a não ser sentir-se com pena dela por ter um dia ruim. O que quer que ela diga? Ela estará ecoando quem ela é para você. E você não precisa comprar isso. Muitos precisavam ouvir isso. Porque é aí que está o ponto, talvez, do seu desconforto neste momento. Que eles dirão a você que você não é nada. Ou diminuirão você. E por algum motivo inacreditável em sua magnificência, você comprará a ideia. Isto pode mudar. Hoje, isto é livre-arbítrio. Isto é poder. Poder real. O último, número 5, é similar. Você percebeu que quando você se centra ao redor de pessoas e você começa a falar sobre outras pessoas ou situações e você começa a reclamar, é um hábito. Meus queridos, eu quero que vocês reestruturem suas conversas. Se você não puder dizer algo positivo, então não diga. Eu quero que você observe o que acontece. Número 1, seus amigos pararão de ser seus amigos. Isso não é uma coisa tão ruim assim, enquanto outros amigos que falarão de forma mais positiva. Mas eu quero dizer algo a você, que tudo que você diz, em qualquer situação que você estabelece com suas reclamações, é ouvido por sua estrutura celular. Sua estrutura celular. E nisto é algo destrutivo? Esta é uma energia, meus queridos, em que vocês estão dizendo ao seu corpo e ao campo e tudo que está ao seu redor, quase como se você estivesse fazendo um pedido de uma energia que será entregue então a você. Nós já dissemos isso antes, mas reclamar talvez seja uma das questões principais que retornarão para você várias vezes. É uma atitude negativa que semeará sementes de negatividade que estarão em você. Você sabia disso?
Reclamação é um hábito. Você diz, toda a minha sociedade reclama. Este é o motivo porque você deveria também reclamar? Não é. Na verdade, não é. Isso não faz você uma pessoa melhor. Juntar-se nisso, que é reclamar. Eu disse a vocês essas verdades, que elas seriam pessoais, e hoje elas são. Não cabe a você reescrever o programa de nenhuma outra pessoa, mas o seu. Eu quero que você pense sobre isso da próxima vez que você tiver uma oportunidade de reclamar sobre algo que talvez seja reclamável. O que você pode fazer? Você pode pensar positivo com relação a si mesmo, sobre a situação, sobre aquilo que outros querem reclamar a respeito, e olhar para outros seres humanos que poderão muito bem não saber do hábito que eles têm também. Você pode ver Deus em todas as coisas? Você pode ver Deus em outros seres humanos? Se você reclama sobre situações, você poderia compreender por que as situações podem estar lá, onde não há controle? Você pode ver a luz em qualquer dessas coisas? Isso não é um consolo, meus amigos. Isto é uma mudança de paradigma, de pensamento, de fala e de consciência. É isso que é. Então, o que nós estamos dizendo a vocês é que é um hábito criar conversas que literalmente farão com que você tenha uma vida mais curta. É um hábito. Se a sua estrutura celular estiver em paz com ela mesma e com sua consciência, este é o segredo para o rejuvenescimento. Realmente é. Meu parceiro diz que muitas vezes ele continua a despertar às 3 da manhã. Ele costumava fazer isto. E havia uma lista de lavanderias sobre coisas para preocupar-se. E hoje ele desperta porque é um hábito. E a primeira coisa que ele pensa é: com o que eu vou me preocupar? E então ele se dá conta. Nada. E então ele dorme em 10 minutos. É um hábito, meus queridos, que muitos de vocês têm até hoje. Então, se você desperta às 3 da manhã e começa a sua lista de preocupações, eu quero que você levante, se você precisar sair da cama, e diga para qualquer um que esteja ouvindo a você ou que não esteja ouvindo: não desta vez. Diga em voz alta: não mais. Porque eu tenho paz em minha vida sobre até mesmo as coisas que parecem ser preocupantes. Eu tenho paz sobre todas elas. Isso pode ser feito? Ah, sim. Quanto mais você fizer isto, mais fácil se torna, até que chegará o momento quando você despertará às 3 da manhã e perceberá que não há nada lá que seja grande demais para o amor de Deus, ou a sincronicidade em sua vida para uma velha alma, e você dormirá novamente imediatamente. E este é o segredo, e esta é a solução. Compreenda a sua magnificência, a sua mestria, que você pode fazer o que está no seu corpo, o controle que você tem sobre você, em qualquer situação, e saber que você está total e completamente, amado, merecedor, e você pertence aqui. Esta é a mensagem para hoje. Há algumas reescritas a serem feitas, não é? Há algumas coisas que precisam ser mudadas e transformadas, como ensinadas para você há muito tempo atrás. Se você é um pai jovem, ouça isso. Eu direi que tudo que eu acabei de dar a você é para seus filhos. Eles verão isso em você, dependendo de como você os ensina. Então, nenhuma mensagem como essa precisará ser dada a seus filhos jamais em suas vidas. Porque depois que você tiver ido, eles se lembrarão de mamãe e de papai como sendo positivos,
com relação ao futuro e sobre o que é possível para o ser humano. Você pode formatar uma vida para sempre em sua positividade. E não é apenas ser positivo. Esta é a realidade da luz no planeta hoje. Esta mensagem é dada com amor para o ser humano em transformação. Para alguém que está tentando deixar os velhos paradigmas e hábitos, e o fará. Eu já estive aqui antes, meus queridos. Eu já estive em sociedades passando por isso antes, meus queridos. Eu sei pelo que vocês estão passando. Eu sei para onde isso está indo. Mais do que pode ser feito, isto cria novos seres humanos. Vocês se surpreenderão com relação àquilo que vocês podem fazer e que vocês não podiam fazer antes. Porque hoje está diferente de ontem. Eu convido você a ver a luz em todas as coisas. E assim é.